in a distant future, where a Reploid can be either friend or foe. One robot decided to change everything. Seu 06, cadê o baiano? Nós não achamos ainda, senhor. O senhor é um fanfarrão, senhor! E você é quem? 01, 02... Só zero mesmo, senhor. E você? O senhor sabe aonde é que tá o baiano? Eu não, senhor, mas o Mega Man, ele sabe. Você é o Mega Man? Do inglês, Mega Man. Do português, Mega Homem. Do grego, Mega Zeus. Mega Man, cadê o baiano? Ah, Mega Man X9!